Pessoal, vamos falar de uma falha que identificaram em algoritmos de reconhecimento facial bastante crítica. Hein? Essa notícia foi sugerida por Buracos. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal. né? Pois bem, reconhecimento facial é um tipo de autenticação que tem crescido bastante em sistemas. Você já tem hoje vários celulares que reconhecem por identificação facial. É uma tecnologia que já existe há bastante tempo, não é coisa nova, recente, coisa e tal. Ela tem evoluído bastante, porém, é, ela é, e essa tecnologia tem algumas características peculiares. É, ao contrário de outras alternativas de autenticação biométrica, que tipicamente requerem que você coloque a mão em algum lugar, faça alguma coisa, coloque o olho em algum lugar, enfim, faça alguma coisa específica para se autenticar. A autenticação facial, por reconhecimento facial, consegue reconhecer as pessoas andando na rua em tese, não há necessidade de que a pessoa faça alguma coisa. Né? Tipicamente, no celular, se você chegar próximo assim, ele já reconhece o seu rosto sem grandes problemas. Isso pode ser vantagem em algumas situações. Pode ser de desvantagem em outras. Né? Como a gente falou na, em outros vídeos já sobre segurança, existe um problema, por exemplo, que estão aplicando golpes com é, é, reconhecimento facial de bancos. Alguns bancos têm permitido operações no celular usando reconhecimento facial e aí eventualmente algum atacante consegue burlar quase tudo menos o reconhecimento facial mas daí consegue chegar na casa do, do, da pessoa que ele quer atacar diz que está entregando um prêmio para aquela pessoa eu não sei o que lá que ela precisa só fazer o reconhecimento facial para é, receber o prêmio e o prêmio é uma besteira qualquer xícara de porcelana caneca de porcelana alguma coisa alguma besteira assim e essa pessoa fez reconhecimento facial, aquilo, o sistema captura aquilo ali e acabou, meu amigo. Ele consegue usar aquilo para fazer ataque. Já teve caso lá em São Paulo de gente que descobriu que tinha empréstimo no banco no nome da pessoa sem ela ter feito nada por conta desse tipo de golpe. É realmente uma coisa que deve ser feita com muito cuidado, né? Até porque você começa a pensar o seguinte. É, na verdade, fazer reconhecimento facial você consegue fazer de diversas formas, talvez sem a pessoa nem perceber que ela está fazendo. Se a pessoa está num lugar público e você tem câmeras nesse lugar público, em tese alguém pode estar tá coletando informações de reconhecimento facial ali. É, esse é o um problema com o reconhecimento facial. O fato dele não exigir que a pessoa faça alguma coisa acaba permitindo que isso seja capturado por outras, por outras situações. Né? E isso é uma coisa que, se você está desenvolvendo o seu sistema, está pensando na sua segurança, você deve levar, levar em consideração. Como eu já falei no caso de outras ah, autenticações, né? tipicamente a autenticação biométrica é muito melhor por comodidade do que por segurança. Dizer que a autenticação biométrica é mais segura é um erro. Não pelo algoritmo em si, o algoritmo é excelente, o algoritmo detecta não sei o que lá e coisa e tal. É muito bom o algoritmo. A questão toda é o que está em torno daquilo. O fato de você é, é, coletar uma informação física do mundo que pode eventualmente ser falsificada. Tem vários casos de falsificação de identidade é, pela, pela digital do dedo. Tem uma série de casos de falsificação de outras situações. E agora a gente vê aqui. Justamente um caso de burla de uh, autenticação facial usando faces geradas uh, por uh, uh, computador. Então eles usaram um algoritmo que gera nove faces que são capazes de representar quase metade dos rostos, dos rostos de pessoas em um sistema de reconhecimento facial conhecidos: O DELIB, FACENET e SPHEREFACE. Esses três sistemas aqui, o que eles fizeram? São sistemas de reconhecimento uh, facial... Esses pesquisadores descobriram nove faces que representam quase 50% das pessoas. Olha que coisa, é uma chave mestra. Você apresenta esses seis rostos e você consegue entrar em um monte de lugares. Isso é mais um problema. Como eu falei para vocês, toda autenticação biométrica envolve um fator de precisão. Você pode tornar ela mais rígida. Mas daí você vai ter muito falso negativo, ou seja, a pessoa é a pessoa mesmo, mas ela está botando o dedão dela lá na máquina e não está reconhecendo ela. Ou você pode diminuir esse fator e aí vai ficar vai dar muito falso positivo, ou seja, não é a pessoa, ela botou o dedo ali e é reconhecida pela, pela, pelo dispositivo. Né? Tem alguns que chegam a ser absurdos. Teve uma academia que eu, que, eu, que eu malhei uma época e era tão deficiente o sistema que não era incomum eu botar meu dedo lá e aparecer o rosto de outra pessoa, ah, mas me deixava entrar também, no final das contas, só para entrar na academia, que diferença faz? Então não me importava com isso. Mas é preciso ter isso em mente: quando você inclui a autenticação biométrica, seja por digital do dedo, seja qualquer tipo, você já está incluindo um fator aí diferente na autenticação. A autenticação biométrica não necessariamente é mais segura que senha, cartão, esse tipo de coisa. Pode ser um, um fator para ajudar, evidentemente, a autenticação de múltiplos fatores é sempre melhor que a autenticação de um fator só. Mas você ter apenas autenticação biométrica é arriscado e particularmente no caso de autenticação facial. Eu sinceramente tenho meus receios. Eu prefiro celular. Com autenticação biométrica de, da digital do dedo do que da do rosto, porque o rosto tem esses problemas todos. Como eu falei, alguém pode capturar a sua imagem. Ah, mas esses sensores eles percebem a profundidade coisa e tal, então eles não, não são enganados tão fácil. Bem, na verdade, não é bem assim, não. É, é, em tese, é possível você fazer uma máscara em tridimensional disso daí e enganar da mesma forma. É possível você ter uma, um, botar um. um um iPad que, à medida que você movimenta ele, ele altera a imagem de forma a dar para a câmera a impressão de profundidade. Então, no final das contas, não é uma coisa tão simples assim de se fazer, não. É, é, assim, é possível enganar mesmo com esse tipo de controle. Veja, não estou dizendo aqui que a autenticação por reconhecimento facial é ruim e deve ser descartada. O meu ponto aqui é sempre. Tome cuidado com essas coisas. Eu vejo muita gente empolgada com autenticação biométrica, achando que está fazendo algo muito mais seguro e não é bem assim. Segurança da informação, é, é, isso é bem conhecido. Você pode até melhorar se tiver múltiplos fatores de autenticação, mas apenas a autenticação biométrica por si só, ela é muito mais para comodidade do que para eh, segurança, né? quando você vai na academia, por exemplo, você não quer ficar digitando senha, botando cartão e coisa e tal tá suado na academia, você bota o dedo ali, que também não é uma coisa muito boa, né, Fica todo mundo botando o dedo ali, mas enfim, é, pelo menos você não esquece a sua, o seu dedo, né? A pessoa esquecer a senha é comum, esquecer o dedo dela é mais difícil. Então, não deixa de ser uma, uma forma de comodidade na hora de fazer a autenticação, ao contrário da eh, da senha, coisa e tal que pode dar um grau de segurança Maior. Então é isso aí, gente. É, repara também que não foi qualquer dispositivo de reconhecimento que foi enganado, foram esses específicos aqui, mas o caso é importante para a gente estar tá atento a esse tipo de situação se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda a ganhar relevância no YouTube e levar o tema da segurança no desenvolvimento de software a mais pessoas. Obrigado. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado dos novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https://safesource.com/safesrc.com e clicar em sugerir uma pauta, colocar o link da notícia ali. Agradeço a todos que nos ajudam a fazer esse programa.